Manter-se fresco no calor é um desafio muito grande. Os riscos de se aquecer demais nesse clima incluem desidratação, insolação, cãibras ou até exaustão pelo calor. Deixar o corpo fresco também ajudará a manter sua mente calma, já que o calor muitas vezes amplia o estresse, a tensão e a frustração. Há várias maneiras simples e eficazes de ficar fresco no calor, e a maioria delas é bastante acessível. Mas antes disso, inscreva-se no canal e compartilhe o vídeo com seus amigos. Não se esqueça de deixar um gostei no vídeo e vamos começar! Hidrate-se! A água é essencial para manter seu corpo fresco durante o calor. Ela deixa você fresquinho e deve ser bebida mesmo sem sede. Você também pode tomar águas comerciais, como as vitaminadas, ou bebidas esportivas, como Powerade ou Gatorade. Tais reidratantes não costumam ser necessários, a menos que você esteja repondo vitaminas e eletrólitos perdidos após uma atividade física. Não espere até ficar com sede, beba bastante água antes de iniciar alguma atividade. Se esperar demais, você pode sentir cãibra, que é um sintoma de doenças relacionadas ao calor. Escolha alimentos refrescantes. A comida pode manter você fresco, desde que faça as escolhas certas. Prefira saladas, comida crua e fresca, vegetais e frutas. O pepino, por exemplo, é composto por quase 100% água, fornecendo a você a hidratação necessária para se manter fresco. Evite a carne e os alimentos ricos em proteína durante as horas mais quentes do dia, pois eles podem aumentar a produção de calor pelo metabolismo e fazer com que você perca água. Protegendo-se do sol, fique longe dele nos horários mais quentes. Nem sempre adotamos essa medida óbvia quando estamos nos divertindo no verão, por isso é sempre bom lembrar. Evite atividades ao meio-dia sempre que possível. Nos meses mais quentes, é melhor limitar sua exposição ao sol durante o período das 10 às 16 horas. Ao sair nesses horários, limite sua exposição o quanto puder. Use protetor solar. Ainda que ele não tenha um efeito refrescante, a proteção é vital durante o clima mais quente, pois além de serem dolorosas e danosas, as queimaduras solares podem causar febre e vários sintomas de desidratação. Se não forem tratadas, podem causar exaustão pelo calor ou insolação. Mantendo a casa fresca. Feche as cortinas e as persianas, os raios do sol se convertem em calor. Fechar as cortinas, abaixar as persianas ou até bloquear as janelas pode diminuir bastante o calor na casa, mantendo-a fresca. Os toldos também funcionam, pois afastam o calor direto da janela, sem bloquear toda a sua luz. Use ventiladores. Experimente fazer o próprio climatizador evaporativo. Ele pode diminuir bastante a temperatura. Esses aparelhos caseiros variam do mais simples, com uma tigela de água gelada em frente a um ventilador, aos mais complexos. Lembre-se, porém, de que esses climatizadores não funcionarão quando a umidade estiver alta. Essas dicas ajudaram? Diga abaixo nos comentários, inscreva-se no canal e deixe um gostei no vídeo para ajudar na divulgação.